Olá, meus amigos. Você já imaginou se você publica, divulga um vídeo daquele, um material daquele, no seu emprego, no seu serviço, no seu trabalho? Você é demitido na hora. No mínimo você é afastado. Ainda mais se o motivo, o interesse, o fim por trás, for como foi, um interesse para fins, interesses escusos de manipulação e discórdia. Então, são três crimes, né, cometidos por esse paspalho que ocupa a presidência da República. E não interessa que isso foi um dos três filhos que ele deseducou feito crápulas irresponsáveis. Teve aval dele, é a presidência da República. Ou se foi a equipe estúpida. Né, que, aliás, não desconhece as diretrizes das redes sociais e do Twitter, onde foi originalmente publicado. Né. Tem essa também. Que fez com que o Twitter bloqueasse, parece que voltaram atrás e apagaram. Mas foram três crimes. Primeiro, e o Miguel Reale Júnior, eu acabei de ver agora, um dos autores do golpeachment da Dilma, já falou que é passível de impeachment que ele fez este ato. Primeiro de tudo, a espinha dorsal é a quebra de decoro. Ele bateu boca até com aquela jornalista Mônica Vettivolo da Globo News, que ela fala, né, falta de decoro, esse perfil é do presidente da República mesmo, e vários indignados. Veja, a lei do impeachment, que é a lei número 1079 de 1950, o capítulo 5, dos crimes contra a probidade da administração, o artigo 9º, parágrafo 7, diz: proceder de modo incompatível com a dignidade, a honra e o decoro do cargo. Esse é o principal, que já abre para já é passível de impeachment. Segundo, violou o ECA, o Estatuto da Criança e do Adolescente, já que a presidência da República, já que o perfil dele é acessado por crianças. Leiam o ECA, isso fica explícito. Depois, três, e ele já vai ser representado por alguns deputados, busquem aí nas notícias dos deputados, pela Lei 13.718, recentemente aprovada, que tipifica o crime de divulgação sem o consentimento dos envolvidos e das vítimas de cena de sexo, nudez ou pornografia. São esses três. Mas para mim, de espinha dorsal, é a quebra de decoro do cargo, a incompetência. A gente fala em Fernando Collor, a gente fala no Jânio Quadros, que são os dois nomes da direita mais irracionais que já houveram, fruto de uma histeria coletiva nacional passageira, um desastre, mas o que temos aí com esta familícia é algo, é uma ocupação da presidência da República do mais baixo nível. E veja, é aí que eu quero chegar. Por que que ele fez isso? Eu postei aqui dois vídeos de compilações de vídeos que eu peguei pela internet, de blocos de rua e desfiles oficiais, lindos, politizados. Este carnaval foi lindo, foi criativo, foi politizado, foi respeitoso entre as mulheres e os homens, foi lúcido, houve inclusão social de cadeirantes, vídeos ótimos disso, pessoas ajudando os catadores de latinha. Mas, como no país inteiro, como eu deixei claro, não só houve o Lula livre, como houve aquele xingamento ao Bolsonaro, houve um escracho ao Bolsonaro, coletivo nacional, em todas as cidades e nas principais capitais, nos blocos de rua e mesmo nos desfiles oficiais, uma crítica social das escolas, como eu publiquei lá. Ele, sentindo-se ofendido, quer manchar a maior festa popular nacional, que é rentável economicamente, que é positiva socialmente, né? Com picuinha pessoal, porque foi escrachado e foi criticado. Segundo aquele autor, cientista político do livro A Cabeça do Brasileiro, né? Como os brasileiros pensam, os diferentes tipos de brasileiros, embora, como diz o Jacy Souza, não existe brasileiro, né? Existem classes, a nossa classe, a ralé brasileira, a classe média que não tem consciência de classe, não se vê como classe trabalhadora, detesta os pobres e é manipulada e se vê representada, tenta copiar a elite do atraso, como ele chama. Mas este livro é interessante. Ele disse, esse cientista político, nunca na nossa história um presidente da República foi mandado tomar o cu em 3 meses de desgoverno. E se o carnaval tivesse sido antes, no começo de fevereiro,
seria ainda mais recorde. Se fosse na primeira semana de janeiro, seria assim também. Nunca. Então ele faz isso para manipular a sua plateia, o seu público fanático, que dia a dia só diminui, porque vai vendo como ele é uma farsa, um incompetente, que precisa mandar até porta-voz para falar com a imprensa, que não manda em nada, é covarde. Não, vai, não foi no debate e tal. Vai caindo as máscaras. Sem contar as fake news criminosas que já estão no TSE, Tribunal Superior Eleitoral. Sem contar outros crimes dele, de racismo, de intolerância sexual, homofobia. Sem contar a campanha suja, sórdida que ele fez com Steve Bannon para ganhar as eleições. Para manipular como estratégia a camada, essa camada fanática, reacionária, intolerante, obscurantista, moralista, para vincular aquela cena, aquela coisa isolada a todos os blocos do carnaval, ao carnaval inteiro. Veja que sujeito medíocre, nanico, ele, a equipe dele, esses três filhos, amigos de assassinos, milicianos assassinos. Vejam como eles são pequenos. Eles se isolam da população e do país. Capazes de, ocupando o Planalto, poder a presidência da República, mancharem a maior fé, tentarem, não mancharam, nós é que manchamos eles, nós é que colocamos eles nos devidos lugares, com escracho, com criatividade, com fantasias, com o enredo de samba, de escola de samba, e nos blocos. Mas divulgando assim, tentando manchar a reputação do carnaval, universalizando aquela cena particular, pequena, para todo, tentando estigmatizar. Mas o tiro saiu pela culatra. O próprio público dele reagiu contra. Então, além dessa estratégia ideológica, né, que eles só agem com ideologia, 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 sem contar o desvio de foco do fato de que a reforma da Previdência está sendo insistida, enquanto estamos discutindo essas coisas periféricas, o fato de que ele tem que ser impedido. Todos nós seríamos demitidos se fizéssemos isso. Houve quebra de decoro, violação do ECA e a lei de divulgação de conteúdo sexual sem o consentimento dos envolvidos. Por isso ele já vai ser representado. Mas essa lei do impeachment, ela, é ela que tem que ser insistida. Qualquer cidadão pode pedir impeachment de um presidente da República. Se você quiser me ajudar, entre em contato comigo. Meu e-mail é fernando.280@gmail.com. Estou tentando entrar em contato com colegas, pressionando os deputados. Leiam a lei do impeachment, vou deixar o link aqui. Vou deixar outras informações aqui na descrição deste vídeo. Jair Bolsonaro nunca mereceu a presidência da República. Jair Bolsonaro tem de ser impedido. Me acompanhe, eu volto daqui a pouco.